System torna os dentes mais brancos do que uma estrela em explosão. A segunda lâmina corta o pelo antes que ele tenha tempo de voltar à posição normal. A terceira lâmina vibra, fazendo o pelo levantar-se, para que então a quarta lâmina o corte ainda mais. Enfim, a quinta e a sexta lâminas enviam mensagens sônicas com o longo do canal folicular, que acabam totalmente com a moral da raiz. Lâmina Lock 6, os seus pelos não têm qualquer chance. Adoro o sabor de milk from Dr. Scott. O sabor do fígado misturado com a força da cafeína. Levar o público a uma viagem junguiana dentro do inconsciente coletivo mediante o uso da sombra como metáfora do ser original que ficou reprimido pela personalidade moderna e também usando o desenho de um labiríntico escritório no subsolo para representar ao mesmo tempo a profundidade da psique e o alinhamento aprisionador de nossa cada vez mais mecanizada sociedade que impede as pessoas de encontrarem um trabalho gratificante ou ligações significativas com o... Aê!